não vê a hora de tirar a habilitação. Essa é dedicada a essa molecada. É o CDzão do GFP. Aqui São Pernambucana. Por aqui o poeta dos caminhoneiros, hein? Estúdio Modernagem Mix. Sexta parte baiana. Feira do Santana. Para todo o Brasil. E o Madruga da Bolei. O homem da pressão bruta, hein? 24,250. É o carrão. Esbanjando talento ali. Na puxada do tapete da madame. Negócio de piso. Homem que não faz a média, né? Faz mídia. Ele não falou que as abelhas não aguentaram a pressão do Madruga. E a pois do Madruga. E a Mileninha. Só esperando ali a hora de classificar a carta, hein? E continuar o legado. Bota a pressão, hein? E o show continua. Pelo CDzão GFP. Parque São Pernambucana, volume 1. Por aqui o poeta dos caminhoneiros, hein? Porque toda a realidade um dia foi sonhada. Pra quem diga que foi fácil, aí o CDzão, hein? Pra turma desbanjar talento por onde passa. Vou dar um forte abraço também aí a todas as unidades do grupo, hein? Aí vou o CDzão volume 1. Logo, logo vem mais um. É só ter fé. Quanto mais tem fé aí, as coisas boas acontecem. GFP, Parque São Pernambucana, volume 1. Por aqui o poeta dos caminhoneiros, hein? Porque toda a realidade um dia foi sonhada. Pra quem diga que foi fácil, aí o CDzão, hein? Pra turma desbanjar talento por onde passa. Vou dar um forte abraço também aí a todas as unidades do grupo, hein? Aí vou o CDzão volume 1. Logo, logo vem mais um. É só ter fé. Quanto mais tem fé aí, as coisas boas acontecem.